E ele vai falar um pouco para vocês de como os rabinos chegaram aqui, os judeus, a origem, entendeu? O porquê deles aqui no Nordeste. Perfeito. A herança judaica nordestina, ela tem origem ainda antes deles chegarem aqui no Brasil, né? Tem origem na Península Ibérica, ali no século XV, em 1492 mais precisamente, quando os dois reis católicos, Fernão de Aragão e Isabel de Castela, se eu não estiver enganado, eles eram muito católicos, e eles lutaram lá na Espanha para se desvencilharem da opressão muçulmana, que já por 800 anos que dominava aquele lugar. Então eles conseguiram por fim, e temendo que os muçulmanos eles retomassem o país novamente, eles decretaram o seguinte, que quem não fosse católico, ou quem não quisesse ser católico, que fosse viver em outro lugar. E aí nem todo mundo pode sair do país. Foi o que aconteceu então. Eles exigiram que se convertesse ao catolicismo. E em 1492, no castelo de Alhambra, na Espanha, foi promulgado o édito de expulsão. E esse édito de expulsão apertou para que os judeus da Espanha eles emigrassem para outros países. E aí muitos desses judeus foram parar em Portugal. Lá em Portugal, eles, sob a regência do rei Dom Manuel, tiveram uma vida um pouco mais fácil, né? E o rei Dom Manuel, ele vai ter um certo apreço pelos judeus, vai colocar eles em certos pontos estratégicos do governo, toda essa coisa, até que finalmente vem o descobrimento do Brasil, ali o Novo Mundo, né? Chamado Novo Mundo. E nesse descobrimento do Brasil, na necessidade de haver um contingente para a colonização, houve uma grande leva dessas pessoas que buscavam um lugar melhor para viver, longe da perseguição da Santa Inquisição, para se estabelecer e tentar recomeçar. O Rabino Isaac Weidman escreve uma obra chamada Os Bandeirantes Espirituais do Brasil, e ele afirma que o Rabino Abobo da Fonseca, que era a maior autoridade rabínica da época, chama o Recife, por exemplo, de a Nova Jerusalém. E a partir dessa Nova Jerusalém, no Recife, até o dia de hoje, a sinagoga lá, né? Sinagoga Carral sobre Israel. Então isso é legal, hein? Quer dizer que a gente são judeus. Sim, perfeitamente. Legal isso. Ele se estabelece ali a primeira comunidade judaica das Américas, e a partir dali, a cultura judaica e católica se mistura nesse contingente nordestino, abrangendo do Maranhão até a Bahia. Segundo a doutora Anita Lovisca, a maior historiadora judia sobre a questão cristã nova, marrana ou judaica lucita, ela acredita, junto com a Faculdade Hebraica de Jerusalém, que mais de 80% de todo esse contingente da faixa nordeste é judeu de nascimento e não sabe. Olha aí, que legal, isso é interessante, pessoal. Não é? Essa é a nossa origem. E aí o que acontece? Os judeus de Caruaru buscam encarnar essa herança própria de todo o nordestino e divulgar para que as pessoas possam saber que há em sua origem religiosa, cultural e genética algo próprio do povo de Deus que sobrevive, apesar dos pesares, já há 3.500 anos. É uma herança muito valiosa. Muito grande, nossa, faz muito tempo. Só uma curiosidadezinha. Assim, eu queria que você explicasse, né, para o nosso público aqui, a questão de vocês usarem, eu não sei bem esse nomezinho. Não, perfeito, vamos lá. Explicar aí o porquê, o que significa. Legal, legal. Veja, esse chapéuzinho, né? Isso. Que no catolicismo chama-se solidel. No judaísmo chama-se kipá. E a palavra kipá, ela é o feminino da palavra kaf. A palavra kaf é a palavra palma da mão. Não sei se você já percebeu, a maioria das pessoas católicas tendem a abençoar os filhos, né? Deus te abençoe, Deus te abençoe. No judaísmo também. Então, no judaísmo, entende-se que não só os pais abençoam os filhos, mas antes de tudo, Deus abençoa o povo. E esse aqui seria o sinal da mão de Deus sobre a cabeça do judeu, dizendo: eu te abençoo. Legal, interessante isso. Outra curiosidade, tem umas cordinhas que vocês usam, aqui tem um significado? Tem sim. Aqui a gente coloca nos quatro cantos da roupa. E esse é um mandamento que está explícito na Torá, né, no Pentateuco, para o cristão. Uhum. Onde o Deus diz que devemos usar franjas nas nossas roupas para nos lembrar do compromisso que temos de cumprir os mandamentos que ele ordenou. Essa franjazinha, ela é formada de quatro fios dobrados, o que dá oito pontas. Uhum. E o corpo dele é formado de nós e voltas. Esses nós e voltas têm um significado.
Se você observar, temos um, dois, três, quatro, cinco nós, igual os cinco livros. Os primeiros cinco livros da Bíblia, chamado de a lei. Que a lei é o que os judeus seguem. E aqui, entre os nós, você tem essas voltas, então você tem a primeira volta, você tem 10 voltas, na segunda, 5 voltas, na terceira, 6 voltas, e na quarta, 5 voltas. Essas voltas é, cada volta dessa é um número, e a soma dessas voltas dá uma letra judaica. Aqui seria a letra Yud, a letra He, a letra Vav e a letra He, que forma o nome divino que para o judeu não deve ser pronunciado. Em outras palavras, eu tenho aqui, em nós e voltas, o nome de Deus e a lei que Deus nos deu. Então é uma forma de trazê-lo sempre conosco, para todo lugar que a gente vai, para não se esquecer dos mandamentos. No caso, seria uma forma de vocês sempre estar lembrando que Deus está no meio do povo, seria isso? Sim, sim, perfeito. E está sempre conectado da melhor forma possível. Legal, agora explica um pouquinho como é que funciona a sinagoga aqui, principalmente aqui em Caruaru, né? Porque é a primeira vez que eu estou tendo a oportunidade de conhecer. Como é que funciona? Como é que é os encontros de vocês? Perfeito. O Judeu de Caruaru, nós funcionamos de duas formas, né? Existem as atividades internas da comunidade e existe o Centro de Cultura Judaica de Caruaru, que é aberto para o povo, para os não-judeus, para terem contato com a cultura, né? Então, enquanto o Centro de Cultura Judaica de Caruaru, qualquer pessoa pode vir, pode participar junto conosco das cerimônias, estudar a cultura judaica, estudar a Bíblia, sem nenhum compromisso, não tem nenhum problema. E dessa forma vai estar aberto de domingo a quinta-feira, das 9h30 às 5h da tarde. Ok? Muito bem. Isso de domingo a domingo, basicamente, salvo os feriados judaicos, está aberto sempre. Para dentro da comunidade, a gente geralmente se encontra, né, a um horário no domingo, onde a gente faz isso, geralmente de manhã ou à noite, na sexta-feira à tarde, o sábado o dia inteiro, aí entra pela noite, né? E alguns outros dias onde o estudo da Torá se faz necessário para a gente manter aí o aprofundamento cada vez mais para que a comunidade possa se inteirar da própria religião, da própria cultura, né? Então são tratamentos diferenciados porque enquanto o de fora vem para querer saber sobre algo que ele não faz a mínima ideia, né? Ou pelo menos em tese é assim que a gente pensa, quem está dentro da comunidade não, ele já sabe e ele quer aprofundar-se. Então, se misturar os dois grupos, a linguagem ficaria um tanto confusa, né? Quem sabe um pouco mais ficaria sem ter o que saber, porque estaria somente vendo mesmo, né? E quem não sabe de jeito nenhum, estaria ouvindo algo muito avançado que iria confundir um pouco. Então, tem que... Os dois grupos são separados nesse sentido. Então, a instituição funciona aí. Interessante. Então, no caso aqui, só existe essa sinagoga aqui em Caruaru? Enquanto comunidade organizada, registrada, com CNPJ direitinho, sim. Né? Nós nascemos informalmente em 2008, nos registramos em 2013 e temos evoluído a cada ano que passa. Em questão informal, existem acho que mais dois grupos na cidade, mas eles ainda não conseguiram se organizar ao ponto de se mostrarem para a cidade como uma comunidade. Mas estão se esforçando, estão fazendo um bom trabalho. Se Deus quiser, você também chegou lá. Chega. Então, muito interessante isso. Também outra coisa que eu queria que você explicasse para a gente, cada significado dessas pecinhas assim, que vocês usam, perfeito. Muito interessante, entendeu? Porque às vezes a pessoa vê e não sabe o significado. Ah, vou comprar para enfeitar a casa, mas tem um significado. Tem sim. Vamos lá, vamos começar pela estrela de Davi. Eu acho que é um símbolo mais popular. Isso, né? Daí, é verdade. Inclusive, ele se encontra na bandeira e tal. Isso. Se a gente parar para observar, a estrela de Davi, ela é composta de dois triângulos, um apontando para cima, outro apontando para baixo. E o triângulo ela é composto de três vértices, né? Uhum. Muito bem. A Torá, que seria a lei judaica, né? Diz que diante de duas ou três testemunhas, todo caso é verdadeiro. Então, assim sendo, para que algo no mundo espiritual venha a ser verdadeiro, tem que três pessoas concordem. Seja pessoas aqui no mundo físico, seja anjos, vou chamar assim, tá? No mundo espiritual. Uhum. E esses triângulos com esses vértices exemplificam o que está apontando para cima, é a busca do homem em direção a Deus, e o que está apontando para baixo é a busca de Deus em direção ao homem. A estrela da vinha, então, é o encontro dos dois, né? Quando Deus e o homem estão em plena harmonia. É aí, isso. E é aqui justamente onde vai acontecer a cura,
vai acontecer o que os evangelhos chamam de a libertação. Isso. Né? Onde os milagres acontecem é quando Deus e o homem estão unidos. E para que isso ocorra, não basta somente que Deus me procure, mas eu preciso me esforçar para procurá-lo também. Né? Legal, interessante isso. Isso. E para o judeu, essa procura vem da leitura da Bíblia e descobrir qual é a vontade de Deus para o ser humano. E tentar praticar na medida do possível. Né? Legal. Isso aí. Em hebraico, a estrela de Davi chama-se Maguen David, que quer dizer o escudo de Davi. A tradição judaica nos ensina que o rei Davi, quando ia para suas batalhas, ele, no seu escudo, ele foi e colocou chapa de ferro para sustentar a estrutura do escudo dessa forma. E para a surpresa, a feliz surpresa dele, todas as lanças que eram lançadas e flechas desviavam dele, não acertavam. Aí ele passou a entender que a crença dele nesse símbolo é o que livrava do mal. Daí para frente todo o povo judeu adota. Ah, mesmo assim. Interessante, é uma coisa que eu não sabia. É legal. Vamos para a próxima então? Vamos para a próxima. Vamos para a próxima. Ok. Essa aqui, ela, se você observar, tem 7 bracinhos, né? Uhum. Muito bem. É, chama-se menorá. É um símbolo muito antigo do judaísmo. Não é? Na verdade, é o primeiro símbolo religioso que surge. Esse instrumento foi visto por Deus no Monte Sinai. Perdão, não por Deus, por Moisés, né? Isso. Moisés está lá no Monte Sinai, Deus desce no Monte Sinai e mostra para Moisés esse instrumento aqui. E Deus diz assim para Moisés, olha, faz do mesmo jeito que você vê no monte. Então Moisés desce e ensina para um homem chamado Betzalel, um judeu chamado Betzalel, que em ouro faz essa peça. Ela originalmente não era desse tamanho, ela tinha 2,20 metros de ouro puro. Você imagina a preciosidade dessa. Sem o peso, o tamanho, né? É. E aqui não era dessa forma, essa era a forma para a gente colocar a vela, que é a forma moderna, mas era mais parecido aqui em cima com isso aqui, ó. É, imagine que é assim, ok? Que aqui coloca óleo, né? Aqui dentro e acendia. E assim ficava acesa. Como se fosse uma lamparina. Uma lamparina, isso, perfeito, né? Perfeito. Legal. Seria uma lamparina que Deus revelou para que Moisés pudesse fazer isso, colocar na tenda no templo dele e mais tarde no templo de Salomão, ficou lá no templo de Salomão. Essa menorá, que é assim que chama, né? É, seria o castiçal judaico. Ela parte de uma base, como você está vendo, e dessa base derivam esses outros braços. Para a tradição judaica, ela significa a base é Deus, e esses braços são os 7 Espíritos de Deus que rondam a Terra. Esses 7 Espíritos de Deus, eles são descritos no livro dos profetas e também lá no Novo Testamento, mencionado sobre eles. Por exemplo, foram esses 7 Espíritos de Deus que foram responsáveis por duas grandes coisas na Escritura Sagrada. A primeira, aquela divisão da língua lá na Torre de Babel. Não sei se você lembra desse relatozinho, isso, né? Não é? O texto diz assim, que lá todo mundo falava a mesma língua e tinha o mesmo jeito de falar. E eles tinham se juntado para construir uma torre que tocasse aos céus. Só que do ponto de vista divino, que levaria muito tempo para me explicar, isso não foi positivo, eu até disse assim, desçamos e confundamos sua língua, né? E que um não entenda mais o outro. Para a tradição judaica, Deus falou com 7 espíritos, que desceu naquela comunidade e dividiu aquela comunidade em 7 e cada uma delas subdividiu em 10. Aí nasceram 70 idiomas originais. Nossa, interessante isso. Agora a gente sabendo, só te interrompendo, a gente sabendo de como surgiu os idiomas. Os idiomas. Perfeito, essa é a forma judaica de entender isso. E aí, com o passar do tempo, a combinação ou a tentativa de comunicação vai dar à luz a outros idiomas e os outros dialetos que existem no mundo, né? A outra coisa grande que esses 7 espíritos fizeram foi lá em Atos 2, naquilo que o evangelho que gosta muito de falar sobre isso, é sobre o Pentecostes. Certo. Né? Se você ler lá o texto, diz o seguinte, que estavam os discípulos reunidos no cenáculo, até que veio o Espírito como labareda de fogo, tomou conta deles e eles começaram a falar em línguas. Mas que línguas eram essas? O texto explica. No que eles estão lá falando, havia judeus, diz o texto, havia judeus de todos os lugares do mundo, judeus árabes, judeus persas, judeus romanos, e eles disseram assim, não são estes homens galileus, o que, é que ele quer dizer com isso? São homens simples, analfabetos. Como podemos nós ouvi-los na nossa língua de nascimento? Ou seja, milagrosamente, esses analfabetos viraram poliglotas. Aí foi esse o espanto deles. Uhum. Né? Para a tradição judaica, esses 7 espíritos invadiram aquele grupo dos discípulos e fez eles
milagrosamente falar 70 idiomas de uma vez só. Por isso, cada judeu de língua estrangeira pôde entendê-lo como se estivesse falando com alguém da própria terra. Esses dois feitos. Nossa, esses espíritos fizeram. E a menoré é o segundo deles. Segundo. Né? Foi legal. Muito interessante essa história, eu não conhecia. Muito bem. Vamos para a próxima? Vamos para a próxima. Pode. Ah, ok, vamos lá. Essa aqui é o seguinte, também é uma espécie de menorá, né? Só que diferente daquela que a gente veio há pouco, essa tem 9 braços. Né? 2, 4, 6, 8, 9. Ok? Muito bem. E essa aqui, quando ela é confeccionada, ela não tem uma forma fixa. Ela tem várias, se você pesquisar, você vai ver ela fabricada em vários formatos, vários jeitos. Ela é um pouco mais livre. O que é que ela precisa? Ter 9 braços. É isso que ela precisa. Mas o formato físico dela vai variar. Quando foi que nasceu essa aqui? Na Bíblia Católica, tem lá registrado 2 livros chamados 1 e 2 Macabeus. Na Bíblia Evangélica não vai ter, porque é o Evangelho que tem como apócrifo. Né? Para os católicos, não, é a palavra de Deus. E para o judeu, nem é apócrifo, nem é exatamente a palavra de Deus, é a tradição judaica. Então são 2 livros da tradição judaica. E lá conta que os gregos, quando subiram ao poder, que dominaram o mundo, tentaram forçar os judeus a serem gregos. Né? E nisso a família dos Macabeus, que era liderada pelo Matatiah HaKohen, seria o sacerdote Matatias, vai juntá-los, vai sair da cidade, vai se refugiar nas montanhas, lá monta um exército clandestino e um número pequeno de judeus vai atacar o maior exército do mundo, que era o exército grego, e milagrosamente vai ganhar. No que expulsam os gregos, milagrosamente, de Jerusalém e, consequentemente, de Israel, eles vão rededicar o templo sagrado que os gregos tinham profanado. E nessa rededicação, o que foi que aconteceu? Aquela menorá que a gente viu ainda há pouco, ela precisa estar acesa. E uma vez acesa, ela não pode ser apagada. Hoje em dia é proibido acendê-la, porque ela só deve ser acesa no templo. Como não tem templo, então não pode acendê-la. Ah. Ela serve só como um lembrete de que isso um dia foi assim. Ah, legal. Né? Mas lá no templo ela não poderia ficar apagada, ela teria que ficar sempre acesa. Como os gregos profanaram, ela estava apagada. Aí para rededicar precisava acendê-la. Só que uma vez acesa, já que ela não podia ser apagada, tinha que ter óleo bastante para ficar alimentando, para ela nunca apagar. O óleo que os sacerdotes encontraram só dava para queimar por um dia. Para fabricar mais óleo consagrado levaria 8 dias. Nossa. E aí eles ficaram preocupados. E agora? O que é que a gente faz? Se a gente acender ela apagar, vai profanar 2 vezes. Mas se a gente não acendê-la, a essa altura do processo, vai perder todo o nosso trabalho, que tem que acendê-la. Então eles resolveram confiar em Deus, acenderam as 7 lâmpadas daquela que a gente viu anteriormente, né, da menorá, e ela foi queimando. O óleo que deveria durar um dia, queimou milagrosamente por 8 dias, até que mais óleo ficasse pronto. Então assim sendo, ficou 7 braços daquela que é o natural, mais um braço que ela pega na mão do sacerdote para acender os 7, então dá 8, e o milagre, 9. Ah, legal, não interessante. É? E aqui, nessa versão aqui, ó, nós temos uma frase em hebraico. Está vendo? É nessa frase em hebraico que nós temos assim, Hanerod, Halalu, Kedoshekem. As lâmpadas louvam a santidade deles. Ou seja, Deus aceitou a consagração do templo que os gregos tinham profanado e que os judeus lutaram para deixar limpo de novo, deixar consagrado de novo. Legal, muito interessante isso. Não é? E essa aqui pode ser acesa, como você viu, ela está na cera, ela pode ser acesa todo ano entre novembro e dezembro, que é quando acontece a festa de Hanukkah, que no judaísmo chama-se a festa das luzes. Geralmente ela é conhecida como Natal cristão, enquanto no mundo cristão está acontecendo o Natal, no judaísmo está acontecendo o Hanukkah. Legal, né? E são festas que nesse período, por exemplo, nos Estados Unidos, onde os judeus e cristãos moram muito perto, se você estiver andando na rua, você não saberia dizer o que é a casa de um cristão, o que é a casa de um judeu, porque as duas casas vão estar muito iluminadas, pisca-pisca e tal. Tá muito legal. Parecido. Perfeito. Perfeito, adorei. Muito interessante. Deus abençoe. Então, gente, quem quiser conhecer, é só procurar o nosso amigo aqui, tem algum telefone que você possa indicar? Tem um telefone fixo, né? Seria o 31-36-20-24, DDD81. Certo. E tem o celular, seria 9158-2233. Ok,
Então, quem quiser conhecer a sinagoga, isso, procura nosso amigo aqui. E ele vai explicar direitinho a vocês, vocês podem vir sem compromisso. Se gostar, vocês sigam. Perfeito. E tem as páginas do Facebook também. Tem Facebook? Tem, então, tem. Vem com nosso amigo. Legal. No Facebook tem a página Rabi Morel Melo, né? E lá eu geralmente coloco textos explicando sobre as coisas das escrituras sagradas, a história dos rabinos, os milagres que o povo judeu vivenciou da parte de Deus no decorrer das eras. Né? Legal. É, tem o Centro de Cultura Judaica de Caruaru, onde lá a gente vai postar vídeos próprios da cultura judaica. Tem canções em hebraico, onde tem muitas músicas legendadas para você não somente ouvir, mas poder ler e entender o que está sendo dito ali, né? Louvores a Deus e tal. E tem os canais no YouTube, né? Isso. É lógico que você está muito mais por dentro aqui da questão, então muito obrigado, viu, por essa oportunidade de estar interagindo. Seria o canal Centro de Cultura Judaica de Caruaru, onde lá tem os vídeos próprios da comunidade, as festas que a gente faz, as viagens que a gente realiza para a Terra Santa, então está tudo lá direitinho. E o canal do Maurel Melo, que lá você vai ter filmes judaicos, canções judaicas. Então tem várias formas de vocês interagirem com a comunidade aqui, então não tem esse negócio, ah, vou ficar perdido. Não, tem várias oportunidades de vocês interagirem com a gente. Quero agradecer ao nosso amigo aqui, que também está começando no YouTube, então não esqueçam de se inscrever no canal dele, dessa força, tanto para ele quanto para a comunidade. E quem quiser ajudar de alguma outra forma, só procurar nosso amigo aqui. E a nossa bem-vinda. Poxa, obrigado. Obrigado, Pedro. Foi um grande prazer e honra poder interagir com você aqui no Centro Cultural Judaico de Caruaru. Obrigado, digo eu. Tchau.